Aí está! Neste momento, a Romênia é verde e amarela! Ao som de I Wanna Dance With Somebody, de Whitney Houston, com batidas de funk e muito samba brasileiro, o time Brasil da show em Cluj-Napoca, Jéssica Maier! Uau, que série maravilhosa que as meninas fizeram, né? É, conseguiram executar todos os lançamentos, colaborações, dificuldade. É, a parte artística dessa coreografia também é muito forte, né? Muito bonita, as meninas merecem aí por todo o trabalho, toda a dedicação que elas vão tendo, né? É, com certeza não são só essas cinco meninas que estão em quadra, mas são muitas pessoas, é um trabalho de muitas mãos aí que vem sendo desenvolvido aí há anos, né? Pela treinadora Camila Terezin e pela coreógrafa Bruna Martins. E também essa série, os resultados que o Brasil estão tendo esse ano, são resultado de todo o investimento, de todo o trabalho aí que a Confederação e seus patrocinadores, né, estão tendo aí com a nossa modalidade. E estamos aí em busca dessa vaga olímpica que, se Deus quiser, vai vir já no mês que vem no Campeonato Mundial da Espanha. Excelente apresentação das meninas do Brasil. Fantástico trabalho do time Brasil, ali com a Duda Aracaki, a Débora Medrado, a Sofia Pereira, a Nicole Pírcio e a Bárbara Urquiza. Vamos aguardar a nota do time Brasil. Na tela para você, abemos liderança. 34,450. O Brasil assume a...